Thank you.
Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Primeiro, queria agradecer, né, a Fidel Curitiba por estar recebendo o nosso grupo. A gente fazia bastante amizade com o Fidel Curitiba, né, com o pessoal que foi visitar a gente. A gente veio algumas vezes pra cá com o contato também, né? Primeira vez eu vim com a Bianca, depois eu vim com o Bichinho, né? E os dois sentiram muito acolhidos também, né, gente? Pra cá várias vezes, mas eles tinham sido a primeira vez e através disso foi gerando novas amizades com o Yuriki, com o Matsudai e especialmente com a filial Curitiba. A gente está muito feliz também com o retorno que a gente recebe da filial, dos membros, né, da liderança também. Quando eu e o Yuriki foi lá pra Londrina, né, a gente encontrava com os pais, a gente ficava surpreso quando eles falavam: lá na TV de casa, a gente acessa o YouTube e o histórico é todo de vocês lá, só assistindo vocês o dia inteiro se deixar. A gente sabe também que a gente que aprende, né, um pouco das nossas coreografias, né? Então, como forma de retribuição, a gente quis fazer essa apresentação para vocês de uma forma um pouco diferente do que a gente está acostumado, né? A gente puxou um pouquinho mais aqui do pessoal, do esforço da galera. Mas estava todo mundo muito empolgado para essa viagem, todo mundo estava bem ansioso para estar aqui, tanto para tocar quanto para conhecer a filial. E agradecer também pela apresentação que teve dos juniors aqui. Foi meio um golpe baixo colocar Toki e Santinho na apresentação. Teve um Shurayu ali para animar, né? Começou com o Toki. Aí já tava meio assim, aí o Shurayu, agora anima, aí depois veio o Santinho, pra matar tudo, né? Mas eu especialmente sempre gostei muito de ver o trabalho das crianças, né? Dos juniors, tanto na maturidade quanto no nosso grupo, porque a gente sabe que são as próximas gerações do grupo, né? Então, a gente fala, não precisa estar o grupo inteiro pra estar representando todos os integrantes do grupo, né? Então, poucos juniors estavam aqui, vieram, trouxeram a energia do grupo todo, do palco, né? E a gente está tentando fazer o mesmo para vocês. A gente vai encerrar com Eisa no Yoru. E nessa música, a gente aproveita a oportunidade, tem alguns shindigs nossos que estão estreando hoje aqui também, né? Então, eles são os shinkins do grupo, né? Então, eles entraram recentemente, né, no grupo. Então, e hoje é a primeira experiência do palco deles pra vocês. O Shishibai também teve dois shinkins que estrearam hoje, né? Então, a gente deixa as conversas pra depois. A gente vai estar com o Issa no Yoru e arigatou gozaimashita. Uhul!